Oi, gente! Eu sou a Bárbara Sá, do Segredos Entre Amigas, e hoje eu tô aqui pra mostrar aquisições na minha coleção de DVDs. Eu já fiz um vídeo falando da minha coleção de DVDs e eu vou colocar ele aqui em cima. E quando eu fiz aquele vídeo, eu falei, cara, que pobre de DVDs que eu sou. É por mais que a gente tem Netflix, a gente pode ver filmes online, a gente pode ver filmes de muitas formas, tipo Telecine 380 milhões de vezes. É legal a gente ter os filmes que a gente mais gosta na prateleira pra pegar e olhar na hora que quiser, sem depender de internet ou de qualquer outra coisa, né? Então, agora eu decidi que cada vez que o salário sair, ó, eu vou comprar pelo menos dois filmes novos pra minha coleção. Então, sempre que o salário sai, eu corro nas Americanas, vou na seção de saldão, ver filmes que eu quero, que filmes que eu gosto, e trago eles pra casa. E eu tenho seis filmes novos pra mostrar pra vocês hoje. Da primeira vez que eu fui lá, eu achei dois: Orgulho e Preconceito, essa edição linda, que é protagonizada pela Keira Knightley, eu não sei falar o nome dela, e pelo Matthew McFadden, que eu amo, pra mim é a minha edição favorita. Tem uma outra que é muito boa também, mas tipo, essa daqui eu tenho uma leve queda desabada por essa edição, eu amo. É, lá nas Americanas eu peguei essa no saldão, ela foi R$12,99, se eu não me engano. É, não é uma edição muito chique, tipo, ela é bem pobrinha, só tem o um DVD aqui e tal, mas tipo, eu precisava de uma edição de Orgulho e Preconceito. Vou pesquisar ainda em lojas online se eu acho alguma edição mais riquinha pra comprar, porque esse filme é fantástico. Eu já mostrei ele em um outro vídeo, eu também vou deixar linkado aqui no card. Aí, junto com essa edição, eu achei esse aqui por R$9,99, que é a minha linda, maravilhosa edição de O Diabo Veste Prada. Eu amo esse filme de paixão, amo. Se passasse 1.000 vezes, eu assistiria 1.000 vezes. Então agora eu tenho ele em casa para assistir 1.000 vezes. Eu amo demais. A Anne Hathaway, ela já tinha ganhado meu coração com O Diário da Princesa, mas quando ela fez esse filme aqui, foi tipo paulada no meu útero. Então eu amei de paixão. Eu não lembro se O Diário da Princesa é antes desse ou depois, mas eu não vi O Diário da Veste Prada quando ele lançou. Eu fui ver depois, então eu não sei qual realmente é a sequência. Se primeiro. Badulaca, que bom som. Se primeiro foi O Diário da Princesa, se primeiro foi O Diabo Veste Prada. Mas eu amo e também quero comprar O Diário da Princesa. Só que eu sou uma pessoa muito canguinha, então eu realmente só compro quando tá na promoção. Aí depois eu fui lá nas Americanas mês passado e comprei mais dois. Eu comprei um que não é filme, é um DVD de um live, que é o DVD do Speak Now World Tour da Taylor Swift. Se você não sabe, eu amo Taylor Swift, estou louca para que ela lance 1989, que eu esqueci como é que fala em inglês. É DVD porque o show é fantástico. Eu vi o Snap da Bruna Vieira quando ela foi no show da Taylor e é sensacional. Então quero muito que ela lance, mas não sei se ela vai lançar. Red também é um concerto fantástico e infelizmente ela não lançou. Mas a Speak Now eu amo. Eu vejo, tem um negocinho no YouTube desse concerto inteiro e eu sou apaixonada, assisto direto e tipo, muito bom. E o engraçado é que os shows da Taylor você não só assiste, porque tipo, uma adaptação cinematográfica, é uma coisa de outro mundo. Você tem que assistir, você não só escuta, sabe? Amo, então quando eu vi lá, eu comprei. Ele foi mais carinho, foi R$19,99. Aí aqui tem o CD, o disco é muito bonito. E aqui tem um cardzinho com fotos e muitas coisas da turnê. E eu amei. E eu também encontrei o de a menina que roubava livros. Porque, né, gente, melhor adaptação. Ele também tava de R$9,99 e eu trouxe ele pra casa porque ele é fantástico. E eu amo essa capa. Sou louca pra ter o livro nessa capa porque eu acho tão bonita. E eu lembro muito bem quando eu assisti o filme. Foi muito emocionante. Eu adoro essa história. Ela é fantástica e eu precisava ter esse livro. E esse mês eu comprei mais dois livros, ou mais dois filmes lá nas Americanas. Confesso que esse mês foi bem complicado para escolher, porque tinham muitos filmes legais, tinham muitos filmes que eu queria muito. É, mas só que tive que escolher, né, gente? Então eu escolhi um Porto Seguro, que é a adaptação cinematográfica do livro de mesmo nome, do Nicholas Sparks. Eu amo, amo de paixão esse livro, porque eu acho que é o mais completo do Nicholas. É o livro que ele conseguiu envolver muitas coisas. E o filme é uma adaptação super fiel do livro. Você vê muito do livro no filme. E eu gostei bastante por causa disso. Estou muito curiosa para ver as próximas adaptações de Sparks, porque, sério, essa foi genial. Eu amei de paixão. Eu comprei esta edição especial de 50 tons de cinza na promoção por R$19,99. Ela tava de R$34,99 por R$19,99. Eu achei ela bem baratinha. E eu gostei demais, que eu já tava louca pela edição especial, né? Agora só falta aquelas edições comemorativas que vem na caixinha. Então, deixa eu mostrar como ela é por dentro. Ela tem um livro. Um livro, a louca. Ela tem o disco do filme e ela tem um disco extra. Com extras do filme, então estou louca. Ainda não vi quais são os extras, mas estou louca pra ver. Aí eu trouxe aqui a outra pra vocês compararem. A capa é diferente, aqui atrás é igual.
E dentro dessa daqui só tem o primeiro filme. E a daqui tem o primeiro filme e tem os extras. Então estou super feliz por ter comprado esta outra edição aqui. Estes são os meus novos DVDs na minha coleção de DVD. E eu espero que vocês tenham muito gostado desse vídeo. Fala aí qual filme pra você eu não posso deixar de ter na minha coleção de DVDs. Pode ser algum filme que eu mesma não tenha visto. Indica aí embaixo um filme que você amou, que você acha que eu tenho que ter na minha coleção. Já deixo de antemão que os do Harry Potter eu vou deixar pra comprar quando quando eu terminar de ler a série. Mas eu confesso que eu tô bem inclinada a comprar, porque tem uma edição bem legal nas americanas que tá R$14,99 e cada vez que eu vou lá tem um. Então dá pra ir comprando picadinho até formar toda a coleção. Então vamos ver se eu compro essa coleção aí e vou assistindo conforme for lendo os livros. É isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não se esquece do meu joinha aqui embaixo, de se inscrever no canal do vlog se você ainda não é inscrito, e de compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. Segue a gente em todas as nossas redes sociais: Twitter, Instagram, Snapchat, @segredosamigas, e no Facebook é facebook.com/segredosentreamigas. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!